alguns jogadores gastos. Então a gente vai ter que pegar os tipos de táxi. Tá bom. Ah, não, quem, tá bom. Quem conseguir pegar mais vezes. Vamos lá? Tá. Vamos colocar a cama aí, para. Ela fica... Vamos, vai ter só duas rodadas, tá, gente? Porque eu fiquei com a câmera, ela só tem uma bateria, tá? Então vai ser bem rápido. Fala a verdade, amor. Vamos lá? Vocês já. Então, galera, isso foi o vídeo. Isso vai acontecer. Ah, vai ter revanche pra desempatar. Vai ter revanche. E calma, não esquece de vídeo também no YouTube, tá? Tu juro que não esquece. Tu juro? Um super. A gente tá jurando uma coisa, tá? Que. É. Erro de gravação, vocês vão ver. É. Erro de gravação, tá? Super beijo. Depois do meu vídeo. Tchau! Gravação. Olá, meninas! Olá, menino! Tá, vamos lá. Não, tô tomando. Tá, vamos lá. Ai, como? Eu vi gravação, gente. Ai, meu Deus. Galera, desculpa, vou gravar. Olá! Olá, menino! Olá, meninas! Olá, meninos! Hoje nós estamos aqui para fazer mais um vídeo. Não é hoje. Tic-tac. Oh. Ah. Claro que é, tá. Olá, meninas. Não, não é hoje. Ai, desculpa. Olá, meninas. Olá, meninos. Hoje nós estamos aqui para fazer o vídeo do tic-tac. Vai ter revanche, tá? Beijo.